is you again. Here you again, and you come. I want milk too. Here you go. There's milk just for you. Oh. Cooking. Conta uma coisa. Mommy, mommy e pizza. New pizza? Sim, mira. Tá rica? Tá rica, bebê. Que é isso? Cookie. Cookie? E que é o outro? Milk. Milk?